dele. Poxa, ele tem, já tem reedições dele, né, em outro formato. Já. Né, isso aqui é o formato original, né? Que ele foi, foi produzido o texto, né? No caso, foi impresso em Paris. Aqui está o carimbo da biblioteca provincial, né? Que essa biblioteca ela era provincial e ela recebeu várias obras, né? E aí todas as obras desse período tinham esse carimbo, Biblioteca Provincial de Pernambuco. Então esse documento é de 1861, né? É. E tem também a parte dele que é um dos textos relatando essas imagens. Né? São dois volumes, né? O texto e aqui é as imagens. Então ele foi restaurado aqui na biblioteca. Processo de restauração são litogravuras da família, né? Do Dom Pedro. Essas litografuras foram. Né? É, não deixa de ser uma foto. Foram produzidas na França, né? Ele foi feito lá, né? Aí foi encomendado. Aí algumas instituições receberam esse álbum. Me gerou curiosidade. Como é que era o maquinário, né? Como que fazer essa obra, né? Ah, é. Ali que é Dom Pedro.